cara chega, olha aí e fala, epa, você entendeu? É que nem agora, tá limpo aí, mostrando limpeza, o cara já desconfia, né, a joga. Agora, do jeito que era ali, caminha até 5 minutos. E fora que tiver um tempo bom, passa uma camada asfáltica aqui, abaulada, para não encostar água, e pinta esses muros aqui, ó. Certo é pintar tudo, né? A grade também tem que ser melhor. O cara não vem fazer a coisa errada na hora que você faz essa coisa. Agora, se os caras fizerem isso que eu falei aqui, eu dei uma limpada boa aqui. Tava, isso nem passava aqui na passarela. Então, sujeira que tá. Então, sempre. É, nós vamos fazer, mas já. Tudo bem que tá chovendo. Mas aqui mesmo eles olham pro lado de dentro, lá do barro. A nascente do córrego Águas do Tobias foi reflorestada. E olha que maravilha que está. Com certeza, muita água vai brotar depois desse reflorestamento. Se no Las Palmas nós perdemos a nascente, aqui o reflorestamento trouxe nascentes. É assim, de um lado perde, do outro ganha, mas o importante é que a natureza sempre seja vencedora. Em todos os lugares que nós passamos das nascentes, o ser humano se faz presente com a sua porquice. É o povo porcão atacando em todas as nascentes. É impressionante como esse povo tem gás para trazer lixo em tudo quanto é lugar. O que nos deixa estarrecidos é perceber que onde existia nascentes, agora existe só a presença do povo porcão, que traz o lixo aqui e joga aqui, ó. Dá uma olhada nisso. Acho que é possível, em uma nascente do córrego Las Palmas, nós encontrarmos esse monte de porcaria aqui. É a presença do povo porcão em um dos afluentes do rio São Lourenço.